Então aquilo tudo era pra isso? Você só pode estar de brincadeira. Cala a boca e siga em frente, não podemos falhar. Você tá zoando, né? Não tô não, isso aqui é sério. Devemos estar perto. Ele nos disse que passaríamos por uma espécie de clareira no meio da caverna. É aqui! Tem uma entrada ali, vamos rápido! Agora você falou a minha língua. Modo turbo! Ei, não se esqueça de que sou eu quem está no comando dessa missão. Modo turbo! Essa não. Certa! Nós vamos morrer aqui! Pelo amor de Deus, deixa de ser dramático, Ethan. Ethan, eu queria te dizer uma coisa. O quê? Numa hora dessas? Se concentre primeiro em sair daqui! Escute! Eu sei que esse não é o melhor momento, mas eu preciso te dizer que... Uau! Ele é muito bom! Ele está saindo melhor do que imaginei. Será que eu consigo mandar aquele 360 com uma mão que eu estava treinando? Mas o quê? Essa manobra? Uau! Será que ele vai? Vou tentar. Tenho que dar o meu melhor. Ah! Ei! 360 Blackstorm! Espera! Ele se desequilibrou. Ufa, eu acho que dei mole. Ha, essa tá no papo. Você vacilou, hein? Que se exibida e agora vai perder feio. Thank you.
que aconteceu com meu filho? Talvez ele tenha sofrido um traumatismo craniano devido à batida. Vamos levá-lo ao hospital. A senhora pode vir junto. Michael! Calma, Ita. Ele vai ficar bem. Não, vó. Eu tenho que ir com ele. Você não pode ir. Só a mãe dele pode. Ainda posso me lembrar daquele dia. Tia Miriam, como o Michael está? Ele está bem, está repousando um pouco. Ah, então assim que ele acordar, poderemos andar de flat skate novamente? bem, Ethan, aconteceu algo com o Michael. Aconteceu o quê? Ele ficou paraplégico. Não poderá mais andar.